dolor y entender que, bueno, después del empate ahí nos golpearon un poquito, ¿no? Teníamos esa la sensación de estar tan poco y quedarte sin nada, es dura, pero bueno, hay que digerirla, hay que digerirla claramente, para eso estamos, ¿no? Hoy nos toca perder, duele, pero el orgullo, siento orgullo por mis jugadores, siento orgullo por toda la gente que trabaja y colabora conmigo, siento orgullo por el hincha de River, que nos acompañó, que hizo muchísimo esfuerzo para estar, y bueno, estuvimos ahí. Amigas e amigos do Sofá de Pobre, mas que tal? Sou Romário Oliveira e o assunto de hoje não poderia ser outro. 23 de novembro de 2019, Lima, Peru. River Plate 1, Flamengo 2. Rubro Negro campeão da Libertadores 2019 com requintes de crueldade. Foi algo de matar torcedor do coração. O time não teve, assim, uma tarde muito inspirada, muito pelo contrário. Alguns jogadores sentiram a decisão. Mas no final fez-se justiça. Foi, sem dúvida alguma, o melhor time da América do Sul no ano. O que Jorge de Jesus fez com esse elenco é algo de entrar para a história. Aula de futebol. Primeiro, quebrou o paradigma criado aqui pelos nossos estagiários até fins. Não é necessário jogar com dois times sob justificativa que são três competições de alto nível. O clube tem que ter um elenco, um bom time com 11, 12 jogadores de um nível maior e peças de reposição, se não no mesmo nível, mas que não deixem cair muito a qualidade. Deve colocar os jogadores sempre. Jogador é pago para jogar. Que história é essa de tô cansadinho? Lógico, um ou outro irá sentir. Então deve fazer substituições localizadas. Não entrar com um time hoje e outro amanhã. Isso é loucura. O Flamengo foi grande. O Flamengo fez justiça. Na Libertadores, passou de viagem pelo Internacional, ganhou com sobras no primeiro jogo no Maracanã e só não ganhou no Beira-Rio porque o Gabigol perdeu alguns gols que normalmente não perde. Quanto ao Grêmio, 5-0 foi uma humilhação. Não há nem o que discutir. E na final contra o River, não há dinheiro que pague a cara de bunda do Gallardo no final do jogo. Os argentinos provaram o mesmo veneno que nos impuseram em 2018. Aquela derrota inacreditável, com um agravante. A do Grêmio foi via um gol ilegal. Ninguém vai me convencer que o VAR não viu a mão do jogador que fez o primeiro gol. E ficou mais claro ainda quando esse atleta, após o jogo, falou na La Mano de Dios, lembrando aquela famosa mão do Maradona contra a Inglaterra em Copa do Mundo. Aí, vendo a cara do Gallardo e colocando no lugar dele, retrocedendo para o ano passado, eu fiquei me perguntando. Fomos humilhados na semifinal. 5-0, não há o que discutir. Chocolate.
Mas o que é mais duro de engolir? A goleada sofrida? Nossa, foi terrível. Derrubou. Aquela semana, assim, a gente fica meio que sem saber onde está. Mas é algo fácil de absorver. Está ali, fato consumado. Os caras foram melhores. Não tem dúvida nenhuma. Tem que aceitar. Agora, aquela virada que levamos na arena, eu ainda não consegui engolir. E tenho certeza que Gallardo e a torcida do River terá os mesmos problemas de digestão. Mas, parabéns, Flamengo. Vocês deram uma aula do que deve ser um clube dentro e fora de campo. Porque também não adianta ter bom elenco se a preparação física é deficitária e o departamento médico não cura nenhuma encravada. Porque é impressionante. As lesões sofridas pelos atletas do Flamengo e o tempo que eles voltaram a jogar, se comparadas ao que aconteceu com o Grêmio, realmente faz a gente ficar desconfiado do profissionalismo do departamento médico tricolor. Quanto à preparação física, não é de hoje que eu tenho falado. Não é possível, não é normal, um clube no início do segundo semestre ter epidemias de lesões musculares. Quanto ao Flamengo, creio que não há mais nada para falar. Mas em paralelo, vimos festas na Gate, os colorados comemorando aliviados. Porque com a vitória rubro-negra, se abriu mais uma vaga para a Libertadores 2020. E vejam só. O Inter, com esse time meia boca, que se diz favorito a tudo, melhor em tudo, maior em tudo e não ganha nada, um horse Guarani, cavalo paraguaio. Agora, mesmo se classificando em oitavo lugar, irá conseguir uma vaguinha pela porta dos fundos para a competição continental do ano que vem. Sabe o que vai acontecer? Bom, considerando que eles ganharam o último título, a Recopa, em agosto de 2011, e que não terá nenhuma competição fora o circuito regional que termine antes de agosto, eles já estão 9 anos na fila. E agora volta ao discurso. O campeão voltou. Vamos ganhar tudo. E no final, pocotó, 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 pocotó. Choque de realidade. Sejam bem-vindos os 10 anos de jejum. Parabéns a você nessa data querida. Muitas felicidades. Muito...